Hoje vou jogar golfe. Ai, eu fuck! Três gajos que têm tipo basicamente 5 hotéis cada um. Yes! Puta-se! Como é que é, meus queijos? Sejam muito bem-vindos a mais um vlog. Hoje vou jogar golfe pela primeira vez. Sim, é verdade, nunca joguei golfe. Joguei mini golfe quando era puto, mas isso nem conta. Hoje decidi jogar golfe, vou bater ali umas bolas, não no sentido sexual gay. Não se esqueçam de deixar like e subscreverem, porque eu já vi que 80% de vocês não são subscritos. Portanto, inscrevam-se no canal agora, eu espero. Sim, agora, caralho! Já está! Foda-se! Subscreve, carregar num botão, caralho! E mete like também, se faz favor. Está bem? Vá, bora lá! Rapazes, chequem só a pausa do Américo para o golfe. Golfizada, rapazes, chequem só! Yeah, yeah! Levem soco, mesmo do fashion! Fulonizada! Xiii! Está mesmo pesado, juro! Um Rolex de ouro agora, só faltava aí. Esperem só aqui pela frase motivacional do elevador. Tudo tem uma origem. Capta ti descobri-la. Ai, eu fuck! Mais um dia a patrulhar a minha zona. Nunca viste um carro a pilhas? Rapazes, estou um bocado preocupado com o John Carlos. John Carlos hoje está assim um bocadinho... Não sei, parece-me incomodado o John Carlos. Não sei o que é que se passa com ele, mas em breve tenho que ir ao veterinário, porque ele é um morcego. Eu acho que também cuidam de morcegos no veterinário, não é? Não te preocupes, John Carlos. Eu vou tratar de ti. Nasceu e estou toda achatada. Zero lag, full eficiência, cabo ligado, 2 pingos, ok? Bem, chegamos aqui ao spot. Academia de Golf de Lisboa. A última vez viemos aqui pedir preços e fomos bem atendidos. Esperemos que estejam lá os mesmos gajos. Isto é teu? É. Chefe, posso dar um golo aí? Valeu. Acho que já bebo água, pá. Hidratação é muito importante, porque quando tu estás baixo em líquidos, não consegues vir-te. Onde é que andam esses tacos? NPC walk até à entrada. Eu sou o Francisco, tenho o meu nome, portanto é a gente boa de certeza. Mano, prazer. Tudo bem? Vai-me dar noções da pega. Vamos começar pela pega, não é? Oi. Isto é avançado. Advanced. Vamos lá ver. O que é que achas que é mais fácil para bater? Esse ou este? Este. Este é mais fácil, é? Fogo. Esse é para arrebentar o focinho a alguém, de certeza. Este aqui precisas de uma coisinha para bola. É uma coisinha desta e depois... Ok. Cada cesto tem 48 bolas. 48 bolas, temos 20 minutos. Pau. Está feito, não tem volta. Não tem volta. Tenho aqui a ficha. Ah, isto é... Eu nunca fiz isto aqui, pá. Já me estou a sentir que lá salta. Só isto. Já serve de bengala. Bem, pessoal, fomos abandonados porquê? Porque não somos famosos. Olha ali, três gajos que têm tipo basicamente 5 hotéis, cada um. Um na Tailândia, o outro tem hotéis na Noruega, o outro tem hotéis... o gajo que tem hotéis na Noruega deve ter montes de bacalhau a bolir para ele. E o outro tem um hotel em Singapura e trafica humanos. Full pizza! Chegámos. Vamos lá ver se eu não me estrago. Eu acho que nós temos que pegar neste balde, por aqui, dropamos o token. Ok, rapaz, basicamente esta máquina vai medir tudo, desde o tempo que a bola fica no ar, os metros que ela percorreu, os metros a que está a distância da bandeira, pá, todas essas merdas. Vamos bater bolas, ver como é que isto corre. Vamos lá então. Isso é difícil, já? Yeah, deixa. Yeah. Are you ready? Yes, I am, bora. Bueno. Bro! Estou pesado. E aí, a 20 metros. Estou a bater no tipo. Não lhe estou a dar mesmo. Uau! Yes! 100 metros. Só. 100 metros!
E esta foi boa! Rapazes, pega calma, mano. Calma, mano. Não sei hoje, já. Rapazes, vejam isto. 150 metros, mano. Mano, full tiger. Como é que se chama o gajo? Tiger Woods. Epa. Calma. Okay. Estamos quase no point. O target também é a bandeira vermelha, não é lá ao fundo. Toma. Eu apanhei bem. Olha. O que é que achaste deste? 110 metros, 138 quilos. Não está mal. Ok. Ficou pertinho do nosso target ou não? Olha, foi a 9 metros de altura. Foi a 9 metros? Então, 9 metros de altura, 3.4. Em time, 3.4. Olha. Ui. Olha que quase, ia lá. Ai! Ia lá, rapaz. Vai. 98. Ah, continuas com a pila mais pequena que a minha, mano. Continuas. Isso é mentira. Oh, tá sim, senhor. Mano, última. Rapazes, não vou desiludir. Última bola. Fraco. Fraco. Muito fraco. Foi giro. Tenho que voltar aqui outra vez. Amanhã, às 7 da manhã. Estou aqui. Ficamos cá o dia todo. Não, mas isso é fixe. Temos de experimentar mais vezes e ganhar experiência nisto. Porque é muito satisfatório aquele som que tu ouves a bater. Quando faz uma boa tacada média, estás a ver? Uhum. Faz assim um... Uma voltinha daquele carrinho com a mão. Quer? Não! Claro. Obviamente. Obviamente que sim. Bora. Já estou. Bora. Acabemos. Hás de pegar aí numa bola. Que é para eles poderem sentir a experiência de que é estar aqui dentro e levar com uma bolada aqui. Eia bem! Pessoal, isto aqui é um apanha-bola. Isto é uma retroescavadeira, pá! Vou tentar acertar. Caralho! Bro! São tiros! Mano! Que é que isto parece? Altos balásios, mano! Imagina aquelas bolas daqueles cotas fudidos. Imagina a bola daqueles cotas fudidos, mano, que mandam mesmo altas bujardas, estás a ver? Tenho tacos de 1000€ e treinam há 30 anos e mandam-te uma bujarda aqui, mano. Tu tens um ataque cardíaco, se tiveres problemas de coração, bro. Todos os dias. Meu Deus, bro. É por isso que eu trago sempre ou fones, ou trago abafa um bocadinho o som, mas isto acontece quando a pessoa menos está à espera. Yeah. Isto é basicamente os cestos, estes discos que apanham as bolas e atiram para dentro dos cestos. Cada cesto destes leva mais ou menos 250 bolas. Não tinha noção nenhuma, não sabia que havia estes mecanismos para apanhar bolas, achava mesmo que havia tipo... Que era para apanhar a mão. Sei lá, uma equipa de 10 gajos a trabalhar noturno, estás a ver? Tipo, a apanhar bolas. Bem, pessoal, terminamos aqui a nossa viagemzinha aqui no Golf Mobile. E buzina também. Muito bom. Mano, manda lá essa buzina. Estamos em lisa. Bem, Francisco, muito obrigado. Até à próxima, a gente vai se ver mais vezes, sem dúvida. Já saímos. E está na hora de rolar. Temos que ir embora, temos merdas para fazer. Esses óculos estão a cuiar. Cuiam. Eu jogo o golfe e moro no Restelo. Ok, pessoal, terminamos aqui o golfe. Gostei, foi uma boa experiência. Quero aprender mais e venho experimentar mais vezes. Agora, vamos ter que trabalhar. Tenho bué de merdas para fazer no escritório. Bora trabalhar! Bora! Carro rapilhas, carro de Elon Musk que inventou este carro porque é burro, Essa melancia é muito grande. Tu não a comes sozinho. Ok, rapazes, depois do golfe fui recarregar energias, tomar um banho, tratar de umas merdas que tinha para tratar de trabalho. E agora vamos escolher um sítio para ir jantar e para avaliar. Que eu acho que é importante inserirmos aqui nestes vlogs alguns reviews de restaurantes. Portanto, Ainda não sei onde é que vamos, mas vamos decidir já, ok? Já, tenho um carro a pilhas. Já o farol só acende-se ligado à ficha de casa. Estamos no Colômbia. Ok, pessoal, vou dizer um número. Um número random, ok? Random. Não, 0 a 10. Yeah. Número de 0 a 10. Agora, 9? Ok, bora, vou contar os restaurantes até 9. O 9º restaurante é aquele que eu vou escolher. Bora. Vais começar aonde? Vou começar na Pizza Hut, né? Pizza Hut?
1, Alentejo, 2, Chibar, 3, Vitaminas, 4, La Parrilha, 5, Forno do Leitão do Zé, 6, H3, 7, Mr. Pizza, 8, Walk to Walk, 9, foda-se, vai ser Walk to Walk. E vou experimentar uma cena que nunca experimentei e vou dar review, ok? Talvez o exótico. Pessoal, acabámos de vir aqui então ao Walk to Walk e vou provar este prato aqui, que já não me cheira assim tão bem, digo já. Nunca experimentei, mas vou provar e vou-vos dar a minha opinião. Este é o exótico. Explosão. Sabe melhor do que cheira. O picante está mesmo a um nível muito bom, não é um picante que incomoda. É um picante bué da presente, mas não incomoda. Está tudo em crack hoje, mano. Pois está, mano. A manga é super fresca, ajuda mesmo a contrastar bem com o quente do picante e do camarão e do molho, etc. O cheiro, mano, é que cheira bué da estranho, boy. É mesmo estranho, eu estava aqui a odiar isto, mano. Muito bom mesmo. Pá, dou-lhe um 8 em 10 já. O vlog chegou ao fim. Vamos para casa. Não se esqueçam de deixar o like e comentar o diâmetro do vosso ânus. E... fiquem vivos para o próximo, seus cães. Quem é? Pai! Pessoal, vamos buscar o nosso NPC preferido. Fica de longe, mano. Ai, é até.